Estamos a partir de agora conversando aqui com Ângelo Tonon, diretor aqui da SIC, presente ao segundo Fórum de Inovação aqui, a realização da casa, com o apoio de grandes instituições. Estou vendo aí uma Voges, um BRDE, uma Caixa, um Simplas, eu estou vendo uma FSG, estou vendo os parceiros de primeira grandeza, a própria Prefeitura, a FINEP, enfim, mostrando que essa inovação não é só um tema para debate, é uma realidade e uma necessidade das nossas corporações. Né? Sem dúvida. O evento, o fórum, o objetivo final é esse, é provocar um empresário na nossa comunidade, da nossa SIC, que o nosso empresário faça diferente, pense diferente, porque o mercado não está fácil aí fora. Eu sei que tu trabalhas com uma empresa multinacional, vai falar numa Dupont que, inclusive, é inovadora em vários temas. Essa é a importância do trabalho. A gente está vendo aqui, é conscientizar, é abrir a mente do nosso empresário, independente do tamanho da sua empresa. O cara pode ter uma pequena empresinha amanhã, média, grande, e em 5, 10 anos mudar o mercado, né? Sem dúvida, sem dúvida. No nosso caso, na Dupont, o nosso palestrante fala justamente sobre isso, que é unificar as plataformas da Dupont para atender desde o pequeno empresário, a pequena empresa, até a grande corporação. E isso é inovação, isso é globalização. Então, o tema vai ser justamente como encaixar a inovação com a globalização, com um cliente pequeno e com um cliente grande. E a gente, o importante que a gente está vendo aqui dentro de uma casa-mãe aqui da área empresarial, da indústria, comércio e serviços, que é a SIC, uma história de 110 anos aí, trazendo aí o norte, balizando o segmento empresarial, mas mostra mais uma vez que aqui a gente tem academia, tem aí a Universidade de Caxias, uma FSG, os bancos de financiamento, temos aí quem apoia realmente, empresários apostando e mostrando a importância desse tema para o dia a dia. Esse é o grande negócio, é fazer com que o mercado pense, né? Sem dúvida. Caxias do Sul, a gente considera que Caxias do Sul é a cidade mais preparada para isso. A entidade SIC, a parte acadêmica, UX, FSG, a prefeitura com o vínculo empresarial, vínculo de indústria, juntando com o nosso fórum. É isso aí, é Caxias do Sul pronta para o futuro. A gente está falando do segundo, estamos no início de trabalho, mas é uma cultura que vai se formando, né? Vai se movimentando. Na prática, o benefício é para a comunidade. O empresário ganha, gera emprego, investe em tecnologia, inova, pesquisa, e é isso que faz o mercado melhor aí na frente. Até porque a concorrência mundial está aqui no bairro, está na hora de se mexer de maneira diferente. Esse é o tempo. E tudo muda em 5 minutos. Aqui, Ângelo Tonon, diretor aqui da SIC, presente junto com toda uma equipe, né? Estou aqui a Jaque, estou vendo aqui vários diretores presentes aqui com a turma, mostrando a importância dessa área de tecnologia, inovação, realmente fazer diferente. E a gente tem o prazer de estar aqui mostrando isso para vocês. Ângelo Tonon, liderança nossa, fazendo uma área empresarial e uma comunidade melhor.